aí, um percurso muito bom. Tá de parabéns o Pimpinha, Paloma, o pessoal aí da mountain bike. Mais eventos desse aí pra gente participar. Foi muito bom o circuito, foi um excelente percurso que eles fizeram. Estão de parabéns pela organização. Foi maravilhoso. Muito bom, quarta top, arrasou. Finalzinho passando dentro do horto, foi espetacular.